Aí pessoal, tudo bom com vocês, gente? Pessoal, vendi esses dois garrotes, vendi esse daqui, vendi o outro ali. Esse daqui é grande, né? Que é o Girolando. E vendi esse daqui que é o mais pequeno. Agora eu vou falar para vocês aí os meus custos, né, com eles, e vou falar para vocês meus ganhos. Vamos fazer as contas aqui, tá certo? Pessoal, esse daqui e aquele dali. E o holandês foi, custou R$ 3.000 os três. Tá com 1 ano e 4 meses que eu tô com os três. E pessoal, foi vendido esses dois, né? Que é esse daqui e esse outro ali. Na razão de 24 arroba média. Ou 34 arroba, desculpa aí, 34 arroba média. E foi R$ 9.000. Saiu em média R$ 270 a arroba dele. Tá certo? Pessoal, foi uma margem de lucro muito boa pra mim, né? Lucro bruto, porque, digamos assim, ele e esse outro, né, ficaram pra mim por R$ 2.000 na compra. E eu vendi eles por 9. Então, o lucro bruto dos dois deu R$ 7.000, né? Porém, agora eu vou fazer a conta dos meus gastos que eu tive com eles, né? Geralmente eu costumo fazer assim. Aqui nesse curral, nesse coxo, tá com 8 meses. Em média, não é isso? É, Em de 8 média, a oito, 9. de 8 a 9 meses que eu tô com ele aqui nesse curral. Vende aqueles outros que é o. Que era um buzeira. Dois, um buzeirá, outro mestiço de Nelore com buzeirá. E o outro era raça comum, assim. Né? Geralmente eu tiro os custos tudinho desse período. Até agora eu tiro no primeiro gado que eu vender. Que no caso eu vou tirar meus gastos tudinho. Tanto que eu tenho com aqueles ali, né? Como que eu tenho com esses outros dois e com eles. Como eles foram vendidos desse jeito, aí eu vou tirar os meus gastos tudinho neles. Meu gasto de farelo, de sal, vou tirar neles, né? E os outros vão ficar um lucro livre para mim. Digamos, seria reiniciando a engorda e recria dos outros. Porque na verdade aqui ele não fica nem confinado. Não é nem um confinamento. Porque um confinamento é para acabação dos animais. O meu é a recria. Né? Eu trabalho mais com a recria, para ser bem exato. Porque o confinamento, eles pegam um animal nessa média de carcaça de 12 a 14 arroba. Faz a terminação dele com 18 arroba, 20 arroba, dependendo do tamanho do animal, tá certo, gente? Então eu vou fazer aqui a conta dos animais aqui para ver como é que os meus gastos. E eu vou estar passando aí para vocês, tá certo? Bora. Traseira do garrote. Quanto a idade dele? Oh, quanto tempo eu fiquei com ele? Chico, bora. Bora. Sai, boi. Para aí. É pra aqui. Bom, pessoal, os gastos que eu tive com eles durante esse período foi uma média de R$ 3.500 com todos, tá certo? E pessoal, foi um ganho muito bom. Fiquei muito feliz aí, né, com o ganho. Muito trabalho aí, muita correria, pessoal. Tô fazendo esse vídeo agora que eu tô falando aqui, né, a continuação, pessoal,
Porém, já tá com uns meses que eu vendi ele. Aí, pessoal, já vai fazer 3 meses, né? Foi assim que o técnico, né, da Agroforte veio aqui comigo fazer a pesagem dos bois. E nessa mesma semana, eu já tinha conversado com ele, nessa mesma semana, pessoal, eu já tava programado para me vender ele, aí vendi, graças a Deus. Acertei umas contas, né, que eu tava devendo. Vocês sabem como é que é. Tirei a despesa do farelo. Porém, hoje eu não sei se é viável, na realidade, para ser bem sincero a vocês, confinar a boi, né? Porque a arroba tá caro e... Gente, o farelo tá muito alto, o valor do farelo, tá certo? Então a gente tem que ver se tá viável ou não. Os meus eu tô criando aqui, pessoal, como vocês sabem, mas eu não tô dando nem quase nada de concentrado a eles, tá certo? Porque tá muito caro, pra mim não tá cobrindo as minhas despesas, então eu tô tentando manter ele do jeito que dá, tá certo? Aproveitando o verde aí do inverno, né? Há um capinhozinho verde e tentando aproveitar mais, porque tá complicada a situação aí, gente, pra gente pecuarista. Viu? Mas eu tô muito feliz aí, pessoal, por essa conquista aí. Muito trabalho, né? O holandês tá pra mim só de lucro. De 9 mil reais, menos 3.500 reais, pessoal. Aí, pessoal, 3.500 reais, né? De farelo que eu comprei. Na época o farelo tava mais barato, não tá como agora. E, gente, fica 5.500 reais. Menos 3 mil, né, que foi a compra deles, dos três. Fica 1.500 reais, pessoal. Vamos dizer assim que esse é o lucro total assim, né? E... Doido. Aí, pessoal, só corrigindo aí, pessoal. Fica 2.500 reais, tá certo? Vou errar aqui na conta. E isso é muito bom. Fica 2.500 reais livre de toda a despesa e mais o holandês, tá certo? Durante esse período, eu vou dizer a vocês aí agora, como essa derradeira parte aqui do vídeo é mais recente, vamos dizer aí que fica uma média de mais de 6 mil reais, né? Vamos dizer uns 7 mil reais durante 10 meses, por aí assim, tá certo, gente? Então, eu sou muito grato primeiramente a Deus, né? E não tenho por que reclamar do gado mestiço, gente, desse gado holandês, da raça holandesa, é voltada para o leite, mas eu não tenho por que reclamar, eu tô muito satisfeito aí, tá certo, com os meus animais. Então é isso aí, gente, esse foi mais um vídeo, ficou curtinho o vídeo, tá certo, mas e tô muito feliz aí, né, quero tentar melhorar mais ainda para que o meu filho aqui possa dar continuidade com uma tecnologia melhor, né, com mais facilidade para trabalhar, né, e tudo que a gente faz, quem tem filho sabe, tudo que a gente faz é baseado neles aqui, né, que é o tesouro da gente. Então é isso aí, gente, quem gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal Sumo Pecuarista e no canal da Luzia Minha Vida de Sítio, que é minha esposa, tá certo? Então Deus abençoe vocês aí, pessoal. Logo aí na sequência aí eu vou deixar também um videozinho de um gado aí à venda, as novilhas, tem umas novilhas com 7 meses de prenhez, viu? E tem outros que é mais, se quiser deixar para criar, beleza, senão ela tá em ponto também de ir para o abate, fica a critério da turma aí, tá certo? Quem quiser mais informações aí, assiste o vídeo que eu vou botar.